Você é advogado trabalhista e atua um tempo na área e ainda sente dificuldade de atuar nas suas audiências? Fica com medo, com frio na barriga e deixa o emocional atrapalhar a sua atuação, a sua performance? E ficou ainda mais com receio de atuar na área, principalmente atuar nas audiências agora com risco da sucumbência? Você respondeu sim para todas essas perguntas, eu quero te alertar que a sua advocacia corre um sério risco. Porque na justiça do trabalho, no processo do trabalho em si, a audiência é um momento crucial do processo, onde você vai trazer as provas das alegações que você colocou na inicial e na defesa. Se você não fizer uma boa audiência, não adianta nada você ter uma petição inicial perfeita, uma contestação e conduzir o processo com todo cuidado. Se você chega na audiência e não consegue fazer as provas, não consegue ouvir as testemunhas, se perde, dá aquele branco. Mas eu quero te fazer um convite para você se preparar para suas audiências e eu vou te ajudar nisso. Agora no dia 17 de maio, às 8 horas da noite, eu vou dar uma aula ao vivo ensinando segredos por trás de uma audiência de sucesso. Em algum lugar desse vídeo tem um link, se inscreva, eu te espero lá. Um abraço, até mais.